Bom dia pessoal, Rodrigo aqui da Autocar Bela Vista. Você que está com a sua estradinha e-Torque aí, motor 1.8 de 16 válvulas, e sente um estalo do lado direito do carro aí, quando você vai desterçar, você escuta um estralo, né? Esse estalo que está vindo do caso aqui não é a homocinética. Eu vou mostrar para vocês aqui o que significa esse estalo aí. Desculpa a imagem aí que eu estou gravando com o celular, mas o estalo vem dessa peça aqui, ó. Deixa eu ligar o flash aqui para vocês verem, ó. Isso aqui é a tulipa ou a semi-árvore, né? Então, olha como é que ela tá marcada aqui dentro, ó. Ela tem um calo aqui dentro. E aí esse calo aqui não pode ter. O que acontece com esse calo aí, ó? Quando cai a trizeta, que é essa peça aqui, ó, ela cai ali naquele calo, ela acaba aqui pegando na rebarba aqui, fazendo um estalo aqui, trec, né? Tentando se encaixar nesse rasgo aqui que fez com a peça aqui. Aconteceu isso porque a coifa rasgou, né? A coifa aqui, ó, já troquei ela agora, ó, é nova. A coifa rasgou, entrou a água aqui e areia, né? E a água e a areia junto com a peça aqui é de ferro. Ela vai se tornando um torno e vai acabando comendo a peça aqui. Então se você tá com estalo aí pro lado direito da estradinha e-Torque e não tá conseguindo achar, dá uma olhada nessa peça, ver se é essa, beleza? No caso aqui o problema é esse. Olha, ó, estradinha e-Torque. Para vocês verem aí, se estiver com esse problema, pode procurar aí o defeito que vai estar nessa peça aqui, beleza? Se gostaram da dica, vai lá, clica no joinha lá, se inscreve no canal, Autocar Bela Vista tá aqui para ajudar vocês aí, beleza? Dando dica técnica aqui da montagem e manutenção dos veículos mecânicos aí. Obrigado, fiquem todos com Deus e até a próxima.